Oi, galerinha! Hoje é dia do Dicas da Bia. Dicas da Bia é pra aqueles macetes, sabe? Aqueles videozinhos rápidos, mas que dão dicas super úteis e super legais para vocês darem um up na peça de vocês. Tipo, às vezes vocês olham uma peça e pensam, puxa, como será que foi feito aquilo? Muitas vezes vocês até me perguntam isso. Então, esses videozinhos do Dicas da Bia é justamente para tentar ajudar vocês a darem um visual diferente nas peças de vocês, com dicas simples e fáceis, mas que dão um diferencial muito grande nas peças. Então, bora lá pro Dicas da Bia de hoje. Meus amores, vamos pro Dicas da Bia de hoje. Eu vou falar com vocês hoje sobre cílios postiços. Vocês me perguntam muito como que são os cílios que eu falo, cílios de tufinho, né? Que vocês sempre me perguntam, ah, que os cílios você usa, Bia? E eu coloco nas listas de materiais, eu falo cílios de tufinho. São esses aqui, ó. Eles são vendidos em tufinhos. Tem lojas que vocês encontram pequeno, médio e grande. Isso quer dizer o tamanho, tá? Mais comprido, mais curto. Esse é o médio, tá? Eu não tô achando o curto. E esse é o cílios normal, que vocês encontram, que tem vários modelos também, mais aberto, mais fechado, tá? Tem gente que gosta mais desse, tem gente que gosta mais desse. Eu prefiro esse, mas é gosto, certo? Então, como que se usa? No caso desses, eu tiro, assim que eu consegui arrancar, tá? Ó. Ai, deixa eu ver se dá pra vocês enxergarem. Assim, ele já até tem uma colinha, mas eu passo ele na cola branca. Eu vou colocar aqui na mão pra vocês verem. Cola branca que eu tô usando é a cola mosaico da Policol, tá? Então eu passo ele na cola. Eu vou usar uma peça que eu já fiz um passo pra vocês aqui no canal. Que a Cinderela, ó, o olho dela tá pintado, tá vendo? Mas eu vou colar uns cíliozinhos aqui, porque eu acho que ela merece. Ó. Ele é chatinho, tá, gente? De colar. Tem que ter um pouquinho de paciência. Vendo? Vocês vão colar ele. Encaixa ele, arruma ele certinho aqui no buraquinho, tá bom? Ou na cavidade onde vocês vão pôr, né? Tudo certinho. Eu, normalmente, quando eu vou colocar cílios, gente, já até deixo mais cavadinho ali perto, ó. Já está dando pra vocês enxergarem o cílio da coitada da boneca. Ó. E aí eu deixo secar. Depois que ele secou, venho com uma tesourinha afiada, né? E eu dou uma paradinha, se necessário, tá vendo? Acho que dá pra vocês verem assim. Curvadinho pra cima. Quem gosta desse, vai ter que cortar, gente. Aí vocês vão medir no olho, né? Vocês vão pegar aqui. Vão separar o coitado. E vão medir o tamanho do olho que vocês querem, cortar, passar cola e colar na boneca. Eu uso cola branca. Tem gente que usa outro tipo de cola. Eu gosto da cola branca, não tenho problema nenhum com ela. Depois que ela grudou, ela não solta. Aí vocês encontram vários preços no mercado. Gente, tentem comprar naquelas lojinhas tipo 199, que são bem mais baratos, tá? Inclusive, esses cílios aqui... eles vieram de Recife. Quem comprou pra mim lá foi a Moni, tá? A Moni Barnes. Um beijo, minha linda saudade. E a Roberta também, que é de Caruaru, minha amigona. Amo de paixão. Um beijo, Roberta. Saudade, minha flor. E elas compraram pra mim. Compraram um monte, por sinal que eu pedi pra elas irem comprar pra mim quando elas foram comprar pra elas e compraram pra mim. Então veio de Recife, tá? Mas comprem nessas lojinhas baratinhas. Nas lojas de cosméticos vocês encontram... Mas eles são mais caros. Eu sei que em São Paulo também, na Liberdade, vocês encontram. E naquelas lojas de maquiagem baratinha também vocês encontram, tá? E aí, ó, é só colar nas bonecas de vocês e sair por aí arrasando
de cílios postiços. Espero que vocês tenham conseguido ver. Gente, toma só cuidado para colar com a curvatura certa para cima, tá? Porque já aconteceu de colar com a curvatura para baixo. Repara bem para ver se ele tá viradinho todo para cima. E não mexa nele até ele secar. Porque só depois de seco que você vai cortar. Porque se você cortar antes, você vai ficar brigando com os cílios porque ele vai ficar caindo. Ele não demora muito para secar, não. Ele é chatinho de colocar. Às vezes a gente coloca super rápido. Às vezes ele é meio chatinho. Aí é só colar e aparar as pontinhas. É isso, meus amores. Espero que tenha tirado as dúvidas de vocês. Espero que essa dica da Bia de hoje ajude vocês, tá bom? E que seja útil para as bonecas, porque as bonecas vão ficar muito mais glamurosas, assim, com os olhos penetrantes, um olhar penetrante para arrasar por aí. Um beijo, até o próximo Dicas da Bia. Tchau, tchau.